Bom, gente, é o último vídeo que eu vou fazer hoje sobre os LPs, porque eu consegui algumas informações adicionais, mas não são informações confirmadas ainda. Eu, na cara de pau, mandei uma mensagem para a loja perguntando sobre as capas, né? Porque eles colocaram a capa, outra capa, a capa que eles colocaram do InDesign foi essa aqui, ó. Eles colocaram essa capa aqui do InDesign. E todo mundo sabe que, na verdade, essa é uma capa que seria, né? Era a capa original, que a Britney iria lançar o CD com essa capa, mas aí eles mudaram e colocaram a que a gente conhece, a regular, que é todo o rosto dela. Essa edição saiu uma edição promocional da Polônia com essa capa, né? No caso, oficial. E só, não saiu outra. Tipo, depois ficou apenas o rosto dela. Então eu mandei uma mensagem para eles perguntando se eles têm informação das capas. Porque inclusive no link fala embaixo que as capas podem sofrer alterações, né? As imagens podem sofrer alterações. Aí eu mandei uma foto para eles, ó. E aí eles disseram que provavelmente vai ser a capa regular mesmo, aqui, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui, ó. Provavelmente vai ser a capa regular mesmo e quem vai fazer é a Sony, né? Então, não vamos ter capa exclusiva do InDesign até o momento, né? Até o momento, tipo, vamos esperar novas informações saírem, mas eu acho difícil mexerem na capa. Aí eu falei, ah, quer saber? Então vou perguntar sobre a tracklist, porque eu também acho que eles não vão mudar a capa do Baby, eles vão deixar a capa americana mesmo. Aí eu perguntei se eles teriam algumas informações sobre a tracklist, se teria alguma música extra ou uma edição deluxe, porque a edição standard é a edição americana, igual as edições que a Urban lançou, né? E aí eles falaram que provavelmente não, provavelmente vai ser vinil padrãozão mesmo, com a mesma tracklist americana. E que se tiver alguma mudança, vai vir escrito, né? Tipo, Deluxe Edition, ou edição, não só edição especial, edição de luxo. E que isso vai ser especificado no, na loja. Mas é como eles estão falando, provavelmente. Então, ainda existem esperanças. Minha opinião é que eu acho que vai ser um vinil padrão mesmo. Com a tracklist americana, normalzona. Com a capa normalzona, mas com o vinil preto, né? Que tem uma qualidade melhor de som. A esperança é que talvez eles façam, quem sabe, um encarte mais bonito, né? Porque o da Uba é tipo um folder que a gente tem, né? Talvez eles coloquem um encarte mais bacana para essas edições de vinil. Vamos aguardar. Mais informações, quando a gente tiver, eu faço aqui para vocês no canal. Ah, gente, e só para completar, a discografia da Britney vai ser lançada em vinil. A gente vai ter do Baby One More Time até o Britney Jean. Essa capa também não, provavelmente não vai ser essa, vai ser a capa regular, né, igual a do InDesign. E eu esqueci de falar o seguinte, tem gente falando, mas não vai ter o Glory? O Glory já existe em vinil preto. Tem duas, inclusive tem duas, saiu na época do lançamento do CD mesmo, do álbum. Inclusive tem duas versões, né, tem a versão do Glory, os dois são duplos, mas tem a versão do Glory regular, né, e a versão do Glory Fan Edition. Que na época, quando você comprava o Glory pelo site da Britney, o seu nome vinha no booklet. Eu, infelizmente, não consegui na época. Então, eu nem quis ter esse vinil, porque qual que é o sentido de eu ter um vinil que não vai ter meu nome, né? Então, eu tenho só a versão preta mesmo, que é dupla, que é com a capa regular também, que é daquele rosto dela, que parece um screenshot. Aí, depois que veio o relançamento com a nova capa e tal. Então, realmente toda a discografia da Britney já tá em vinil. E também a gente vai ter o do Greatest Hits. Eu vou mostrar aqui. A pergunta também é: será que o Greatest Hits vai ser duplo, igual foi o da Urban? O curioso é que, assim, ele tá o mesmo valor dos outros LPs da Britney, né? Então ainda não dá pra gente saber. E esse InDesign aqui provavelmente não vai ser essa capa, igual eu falei pra vocês. E agora a gente vai ter que esperar ter mais informações mesmo, né? Vamos esperar. O lançamento oficial tá marcado para 31 de março desse ano. E eles vão ser lançados no mundo todo. Então, todas as lojas de LPs do mundo todo vão poder comercializar e vender. O que é ótimo, né? E aí, tá o Ups aqui também. E é isso, gente. Vamos esperar mais informações aí.